Bom, eu vou abrir aqui um parênteses antes de começar esse áudio, que vegano, né? A pergunta é voltada para vegano. Vegano não é só alimentação, tá? Então eu vou dizer para vocês que aqui na Argélia tem uma linha muito grande de produtos naturais para cabelo, produtos naturais para higiene bucal. Você encontra aqui produtos nacionais 100% naturais, à base de ervas, tá? À base de enfim, tantos sabonetes. Então você tem, voltado para a questão vegana, você encontra uma grande linha de produtos para sua higiene pessoal, tá? Você encontra. Então, agora vamos ao áudio. Olá, pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal Segredos da Argélia. Eu me chamo Fernanda. Hoje estou aqui respondendo uma perguntinha. Fazia tempo que eu não fazia isso, né? Então vamos lá, tirei do comentário do próprio vídeo. Oi, Fernanda, tudo bem, linda? Eu sou vegetariana. Aí tem produtos veganos, como empanados, quibes, hambúrgueres. Então vamos lá, eu vou dizer aqui uma coisa que eu disse para ela, mas vou dizer mais solto, né? Não vou me ater ao que eu disse para ela. Então é o seguinte, gente, para falar a verdade, quando você não é vegano e você vai morar num país que não é o seu, você já encontra dificuldade para encontrar alimento, tá? Então, por exemplo, você vai no supermercado comprar uma caixa de hambúrguer. Não, você não vai encontrar, entende? Então, o que, que você tem? Você tem hambúrguer, sim, mas é de uma carne que é bem diferente da que nós estamos acostumados. Isso eu nem tô chegando no vegano ainda, é só para vocês entenderem, tá? É uma carne bem diferente do que a gente está acostumada. E a gente tem steaks, que são assim, hambúrgueres de 150 gramas, sem sal, sem nada, sem tempero. São dois bifes, né? Como se fosse assim, redondinho, dois hambúrgueres que eu vejo aqui na minha região. Vou deixar claro, porque às vezes a pessoa acha que eu falo da Argélia inteira, mas eu vou falar da minha experiência nos lugares em geral que eu já fui. Aí o que acontece? Você compra, você ou usa como carne moída, né, normal, como a gente usaria, ou você põe um salzinho e põe dentro do hambúrguer. Já usei das duas formas, né? Esses steaks, eles vêm carregados com, eu esqueci o nome, né, do percentual de carne e gordura para ficar macio, né, para ser hambúrguer. Então, teoricamente, é um hambúrguer, mas uma caixa de hambúrguer você não vê. Aí ela fala aqui no comentário também sobre o fato de ter empanados, quibes. Os próprios empanados, você tem dificuldade para encontrar se você não é vegano. Se você é uma pessoa, como dizem aí vocês veganos, vegetarianos, né? Se você é carnívoro, como é o meu caso, você encontra dificuldades em ter alimentos, porque eles têm uma rotina alimentar e o mercado, ele existe para suprir essa rotina alimentar. Então, quibe, aqui não existe quibe, porque as pessoas, elas acham que comida árabe são todas iguais, né? Quibe, esfirra, essas comidas que a gente vê aí nos fast foods aí árabes brasileiros, eles são comidas levantinas, né? São comidas da região do Levante. Então você não vai encontrar isso na Argélia, porque a região da Argélia em si não faz parte de uma alimentação levantina. Da mesma forma que se você for para Dubai, por exemplo, você também não vai achar essas comidas levantinas lá, porque Dubai não faz parte dessa região levantina, né? Então você vai encontrar coisas levantinas. Vou dar um exemplo: na Turquia, você vai encontrar comidas levantinas em uma parte do Egito, você vai encontrar comidas levantinas na Palestina, até em Israel você vai encontrar comidas levantinas, mas você não vai encontrar comidas levantinas no norte da África, tá? Então o que eu quero dizer é que quando você vem mudar para um lugar, você tem que estar ciente que muitas coisas que você vai comer, você vai ter que ver vídeo no YouTube, cara. Para ser bem sincero, então eu, como uma pessoa carnívora, eu não encontro os produtos que eu tô acostumada no Brasil, porque a rotina deles alimentar é outra. Aí o que, que eu encontro aqui? Eu encontro similares, ou eu encontro coisas que dá para eu
Por exemplo, tá? Vou dar um exemplo. Aqui tem feijão de corda. Nunca comprei. Tenho vontade, mas nunca comprei. Porque eu acho que comprar, vamos supor, meio quilo de feijão de corda só pra mim é meio puxado pra comer. Não que ele seja ruim, mas eu acho que é muito. Eu não tenho costume, né? Feijão carioca. Nunca vi. Pode ser que tenha, mas eu nunca vi. Aí eu quero fazer uma feijoadinha. O que, que eu compro? Feijão vermelho. Porque tem feijão branco, mas eu já preparei aqui feijão branco, ele demora mais para cozinhar, não tem o mesmo paladar, né? Eu não tô acostumada a comer feijão branco. E o que mais se adaptou ao meu paladar é um feijão vermelho que eu já não conhecia no Brasil. Ele é como carioquinha, depois de cozido ele fica marronzinho igual carioquinha, mas fica muito maior. Então é uma adaptação que eu fiz. Se eu quero fazer uma feijoadinha, eu ponho lá uma linguiça bovina, eu ponho carne, normal, eu já ouvi dizer que tem carne seca aqui, mas eu nunca encontrei, e talvez eu não goste das especiarias que se põem para conservar. Então, são muitas as diferenças pequenas em alguns detalhes que te impede, por exemplo, pizza. Você vai comprar pizza, por exemplo, tem uma amiga aqui que mora no deserto, todo mundo conhece a Andrea Seba no meu Instagram, ela tá lá, ela mora na Argélia, na região de Biskra. Eu sempre vejo no Insta dela, ela postando fotos em pizzaria, ela ama ir a pizzarias com o esposo dela. Eu não consigo ir. Mas é ruim a pizza, Fernanda? Não, mas eu não consigo. Vamos supor, eu vou sair da minha casa. Eu vou sair da minha casa para comer pão com carne ou churrasco. Mas por quê? Por causa da rotina alimentar que eu tinha. Eu saí daqui da minha casa, me arrumar e comer uma pizza, eu faço em casa, né? Quem me acompanha no Instagram vê que eu sempre como pizza e sempre eu faço do zero. Eu sempre faço a massa, deixo crescer um pouco para ficar com aquele aspecto de massa de supermercado que eu gosto. E sempre faço, construo a minha alimentação. E a primeira que eu fiz com uma merda, não vou mentir, aí foi melhorando com o tempo, chegou num gosto que dá pra oferecer pras visitas e todo mundo gostar, entendeu? Então eu construo o sabor. E sem contar que você, se você vai morar aqui, você não vai morar sozinha, você vai morar com um homem, né? E esse homem, ele tem o paladar dele, né? Então você tem que chegar no meio termo com a alimentação. Não dá pra ser só você ou só ele. Porque senão você também não consegue comer, né? Se você... Então você tem que chegar no meio termo. Essa é a grande dificuldade. A temperança no meio termo. Mas tem o argelino, ele não come tanta carne quanto no Brasil, tá? Porque a carne aqui é muito cara, o frango aqui é muito caro, o que é mais ou menos barato é o peixe, né? Vocês que são veganos também não vai comer esse peixe. Eu não entendi bem, que você falou que era vegetariana e se tinha alimento vegano. Então, eu tô respondendo assim meio maluco, porque eu não entendi bem, mas assim serve pra todos, né? E aí o que acontece? Eles comem muito ensopado, existem alternativas na alimentação, mas na alimentação deles. Então, por exemplo, minha sogra faz uma sopa deliciosa de ervilha, gente. Então ela pega aquela ervilha, põe um queijo que tem aqui na Argélia, aí põe ervilha congelada e põe frango. Mas muitas vezes ela faz e ela não põe, ela põe um queijo mole que tem aqui, às vezes ela não põe. Então já é uma alternativa, porque quem é vegano não come queijo, né? Se for vegetariano, acho que ainda come queijo. Às vezes ela não quer pôr carne, ela põe raiz de erva doce. Ou no lugar do raiz de erva doce, ela coloca coração de... como que é? Ah, gente, eu esqueci, mas eu acho que vocês que comem devem saber. Aquele negócio que parece uma flor que come só o miolo, eu não gosto. Enxofra, eu não sei o nome daquilo, gente, me desculpem. E aí o que acontece, ela faz como uma alternativa. Quando é com raiz de erva doce eu até gosto, mas quando é outra coisa eu já não gosto. Aqui se come muito, por exemplo, sopa de lentilha, que é muito simples, é só lentilha com especiarias, tem receita no meu canal, daria pra você comer e é muito nutritiva. Aqui tem sopa, por exemplo, de grão de bico, é só grão de bico.
Às vezes a pessoa põe frango, alguma coisa, para dar uma sustância no caldo, mas a maioria das pessoas faz só o grão de bico, como se fosse um feijão cozido, e come com pão. E é gostoso, né? É gostoso. Tem muitas especiarias, dá para você brincar com as especiarias. Então, assim, os alimentos deles propiciam uma boa alimentação vegetariana. Por quê? Porque a proteína animal aqui é muito cara. É muito mais cara que no Brasil há muito tempo, sabe? Eu já cheguei a ver 70 reais o quilo de costela, já falei isso e falo sempre. Mas é porque eu não sei o motivo em si. E se a carne é de carneiro, então triplica o preço. É, você vê aí frango congelado, importado, muito mais barato, né? É mais saudável até, mas por ser congelado, enfim. O que eu quero dizer com isso é você precisa improvisar seus alimentos para chegar o mais abrasileirado possível. Você não vai achar tudo de uma vez. Você vai achar alguns elementos em um mercado. Você vai achar outros elementos em outros mercados. Por exemplo, quando eu vim para cá, não tinha salsicha. Aí, de uns 2 anos para cá, surgiu salsicha. E agora você tem uma marca aqui que eu esqueci o nome, mas uma marca muito popular que faz salsicha de frango por um preço bem acessível e de uma qualidade muito boa. E você come sempre. Eu, inclusive, matando saudade, comi tanta salsicha que talvez daqui uns dias meu marido não aguente mais comer. Mas, enfim, você, às vezes, você encontra algumas coisas, não encontra outras. Às vezes, perto da sua casa tem um produto, mas tem outro que você precisa andar muito mais para você achar, tá? Tem essas dificuldades. Mas, de tudo você acha com uma certa dificuldade, tá? Se eu puder ajudar mais esse assunto, deixa aí no comentário. Breve mais um vídeo. Filomena, salam aleikum. Bye, bye.